diretor confirma. Oscar pressente que ele tem apenas poucas horas para viver. Então, Oscar permanece junto do paciente, em geral, enfermos em estado grave que aparentemente nem sabem quem se aproxima deles. O gato provou o contrário também. Afastou-se imediatamente de uma paciente que os médicos consideravam caso perdido. A mulher viveu ainda muito mais do que se previa. Parentes dos pacientes e os funcionários da clínica não veem em Oscar um sinal macabro. Ao contrário, disse o diretor, Oscar é visto como um último carinho, um último conforto. E aí, cara, a gente... Tem um link para o artigo científico do New England